Oi, gente, tudo bem? Vamos começar a segunda parte da faxina, né? Cansei de apanhar da depressão, agora estou batendo. Me acompanhem, façam o mesmo. Consegui colocar o fogo. Por enquanto, ali no rack vai faltar algumas forrinhas, porque eu coloquei para lavar e esqueci. Esses aqui são menores, são de longo. Não gosta, mas eu sou apaixonada em crochê. Vou colocar uma florzinha aqui para ficar bonitinho, né? Por enquanto vai ficar assim, gente. Porque eu tenho que terminar de forrar ali, né? Mas os forrinhos estão lavando o restinho. E os que eu vou colocar na cozinha tá aqui também. Passar que eu nunca tentei passar roupa ainda, mas se eu tô conseguindo fazer isso aqui, tá bem, eu vou conseguir passar roupa. Vamos passar também. Aqui por enquanto vai ficar assim até eu terminar de lavar os forrinhos e terminar de... Agora nós vamos para a cozinha. A cozinha está aqui, tem os crochês que eu vou usar. Depois eu vou escolher, né? Depois guardar o restante. Tá tudo empoeirado, né? Vamos só a bagunça que tá isso. Pela cor do piso.
essas vasilhas que escorreram, então eu vou limpar o fogão. Levei umas vasilhinhas ali que eu tenho no suporte, numa prateleirinha. Depois os outros eu vou limpar. Agora eu vou limpar o fogão. Depois vamos ajeitar a cozinha aqui. As chaminhas, as grades eu não vou lavar porque eu lavei ontem. As paredes, a cozinha e o teto, mas para isso eu vou precisar da ajuda. O meu braço não fica muito tempo erguido. Tem gente que detesta coisa forrada, mas eu gosto de tudo forrado. Não gosto de móvel nenhum pelado.
sabão de coco, bicarbonato e vinagre. Que eu limpo a geladeira e tô lavando as coisas.
trabalho dele. Tem que ralar, né? Tem uma carne, você preparando. Aqui é um peixe para assar. Peixe para assar. E aqui é os espetinhos que já estão prontos. Ali. E agora? Daqui a pouco já vai para o trabalho dele. Bom, gente, essa foi a segunda parte. Cansei de apanhar da depressão e agora estou batendo. Faxina, parte 2. A cozinha é muito grande, né? É muita coisa para limpar. Essa fica sendo a parte 2. Me acompanha aí, continua comigo aí, ok? E vamos continuar aí na terceira parte. A cozinha, forrando tudo, lavando o banheiro, limpando o chão, depois as áreas. Muito obrigado, fique com Deus, me acompanhe.